Ah, rapaz, uma, duas, três. Cadê o Morini que não apareceu pra fazer essas entregas? Para a galera que não apareceu. E vem, mãe? Ih, as mercadorias pra vender hoje. Hoje não vai vender nada, hoje tu vai fazer umas entregas, vai ser que eu vendi ali. Aí tu vai fazer umas entregas. Passa, tô lá agora. Olha, aqui é o nome da casa da freguesa. Tá certo. Cadê a cerveja? Olha aí, pega ali, ó. É três? É, três. Chegou a entrega, sabe uma coisa? Eu não vou fazer essa entrega grátis não. Cada pacote desse que eu entregar, eu vou cobrar 50 conto. Cuida, chegou a entrega. Eu vou logo aqui olhando o papel, o número da casa. Oxi, é o número da casa da minha freguesinha que tá aqui. Vou entregar logo o pacote dela. Dona Maria? Que é, menina? Essa entrega é da senhora, né? É, manda pedir. Desde ontem chegou hoje, foi? Foi. Ei, é 50 conto a entrega. Vixe, como é? Cara, até cobrou um caro, vixe. Toma. Rapaz. Tá pensando que eu tô lisa, é? Eu tô lisa não, ó. Eu vou lá, dona Maria. Depois a gente tem que fazer mais disso entrega. Valeu? Valeu. Vou beber. Vou beber a semana toda e dar pro mês todinho. Cuida. Chegou a entrega. Ei, pai! Fala! Tu não sabe a numeração dessa casa ainda quando eu não tô encontrando, não. Oxente, 185? É. Oxe, aqui mesmo, pô. É porque tá em reforma minha casa. É o pacote de cerveja, né? É. Vou ficar com a numeração, não? Ah, quando eu faço entregar um aqui ainda. Ei, é 50 conto a entrega, viu? 50 conto? É. Mas o galego falou que não cobra a entrega, não, viu, pai? Mas quem tá cobrando é eu, não, o galego, não. Oxente, tá bem estranho esse negócio, viu? Ei, valeu, vixi. Valeu. Cuida, chegou a entrega. Vai dar certo, mano. A bicha tá quente, vou botar na geladeira agora. Poxa, esse negócio de entrega tá dando certo demais. Os freguês tá tudo caindo. Cada um entrega 50 conto. Eu vou deixar de vender e vou ficar entregando. Cuida, chegou a entrega. Cuida, chegou a entrega. Poxa, 350 é aqui mesmo. A entrega! Opa! E aí, Dan? Olha a entrega! Chegou! Tudo, né? Ei, brigadão mesmo, vice! Ei, volta aqui, mano! Foi o quê? 50 conto a entrega, vice. 50 conto? É. Mas o galego não falou nada disso, não. Só fui comprar. Mas quem tá cobrando é eu, né? O galego não. Mas tu é espertinho, vice. Eu só vou dar dessa vez, vice. Aí, ó, na outra nem vem que não tem, não. Aí, pode ficar com a numeração, valeu? Pra que eu quero? Ah, rapaz, é fiado demais no meu caderno, hein? Tu receber tudo num dia era bom demais, é fiado demais. Bora, galera, meu patrão! Diz aí! Ei, já entreguei tudinho, agora vou ganhar o que com isso? Tu quer 20 quanto que é um pacote de pipoca? Me dá um pacote de pipoca no arrubou, hein? Pronto, valeu aí, valeu mesmo. Aí. Valeu, galera! Vem amanhã de novo, hein?